Houston, we have a problem. Nossa, eu tô trancada. E agora, o que a gente faz? Vamos ver se tem janela. Deixa eu ver. Ai, eu quero ver. Eu não vi dentro. É mentirinho. Vamos ver o que tem do lado de lá? Vamos. Bora? Ai, tem. Bora. Nossa, o que que é isso? Vamos pegar? Ah, deixa isso daí pra lá. Vamos embora. Merry Christmas, I don't want to be fat tonight. Olha que lindo esse vestido. É bonito, né?